Família, salve! E aí, tamo aí, dessa vez fazendo um vídeo de unboxing, né? Um tempo atrás, vocês puderam ver que foram anunciadas roupas da loja de O Próximo Mundo, né? Parceria do The Walker Center com a loja. Foram bem bacanas. Quando eu vi aquilo, eu não me aguentei. Eu comprei assim que possível. O famoso Shut Up and Take My Money. Pois é, levou um tempo, mas justamente no dia em que tava tendo o jogo do Brasil na Copa, as roupas chegaram. Pois é, vocês podem ver aí, né? A primeira coisa que eu pedi foi um moletom com a estampa de todos os personagens, era o que eu mais queria, fiquei muito ansioso, gostei demais. Junto aí com as roupas veio essas cartinhas aí da loja, um agradecimento, né? Falando que pode usar a hashtag que você quiser e etc. E além do moletom, né, eu tive que comprar. Era impossível eu sair da interface da loja sem comprar a estampa do gato. E tá aí, né, no plástico dá pra ver que ela ainda tá meio escura, né, porque afinal, gato preto, estampa preta. Ai, sinceramente, né, eu acho que seria melhor pra estampa do gato, já que é um gato preto, comprar a estampa branca. Mas, como eu odeio usar roupa branca, né, não ia ter jeito. Ah, eu amei demais, cara, muito lindo. Eu tô mostrando aí, é lindo demais. E enquanto eu mostro essas estampas maravilhosas, eu tenho que falar pra vocês, né? O nosso amigo do Discord, o Mano Nero, foi quem fez as artes dessas estampas da loja. Ele arrasou demais, cara, tanto no gato, quanto nessa estampa de todos os personagens que eu comprei, quanto todas as outras. Todas as estampas são sensacionais. Eu gostaria muito de ter dinheiro pra comprar todas elas, mas infelizmente ainda não é a minha realidade. Mas tá aí, recomendo muito aí que se vocês gostaram, tiverem condições, irem lá na loja comprar, porque as roupas são sensacionais, são de qualidade muito boa, né? Isso é importante, não basta só serem bonitas, né? Tem que ter uma qualidade boa. E tanto o moletom quanto a camiseta são maravilhosas. E tá aí, eu já vou me despedindo, porque assim que passar essa imagem aí de eu mostrando as roupas, vai cortar pra alguns stories que eu acabei gravando e eu vou deixar aqui pra vocês verem. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, espero muito que vocês também tenham gostado das roupas da loja. E é isso, o próximo mundo tá entre a gente.